E ele tem tudo para ser o melhor jogador em campo hoje. Vamos ficar de olho. É um excelente jogador que arma bem o jogo, o cérebro da equipe. Essa é a escalação do Leicester City. E o time vai usar um 4-4-2 clássico, Caio. Mas é difícil jogar contra equipes desse jeito, Thiagão. Porque você marca forte e fecha os lados do campo. Vardy! Finalização completamente torta. Que coisa horrível. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Passe perfeito ali na frente. Bola saiu, escanteio, tá marcado. Perdeu a bola nessa dividida. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Bernard já tá... Saiu a conclusão. Sem dúvida nenhuma, escanteio. Que perigo, é para pular na frente no placar. E dava para ter batido melhor do que isso na bola, né? Januzaj. Bola com o Bernard. Kirchhoff. Bola com o Hunter. O passe saiu no capricho. Belo corte no meio do caminho. Simpson. Vai pintar ataque perigoso. Rebateu no jogador e saiu. Lateral. Mahrez. Já tem companheiro dando opção. Bola na área. A jogada ainda é perigosa. Alexander. Kirchhoff. Aparece a defesa no meio do caminho. Pode ser um ataque bom. Vamos ficar de olho. Ao Brighton. Defesa impossível do goleiro. Bom corte ali no meio. Ao Brighton. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Ganha a dividida. Passe errado. Entregou a bola de graça. Passe com estilo. E aí a zaga fica com ela. Kasri. Vamos ficar de olho nesse ataque. Wes Morgan. A arbitragem deu vantagem, Caio. Chance para desempatar. Uma ponte monumental do goleiro para defender. O bandeirinha está dando escanteio. Wes Morgan. E o jogador se esforçou ali, Caio, mas a bola foi para fora no cabeceio. Ele foi até onde deu, Thiagão, mas acabou não fazendo o contato que queria com a bola. Vamos ter mais 3 minutos. Presentaço para o adversário. Kasri. Musa. Vai pintando uma boa jogada por aqui. O juiz. Tem mudança no time. Bola rolando, começa a etapa final.
Chegou firme a defesa. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Simpson. Tá aparecendo handball. Vão tocando a bola perto da área. O'Shea. Jones. Tabela bem feita. Januzaj. Nessa dividida a bola sobrou. Cruzamento na área. Cruzamento mal feito. A defesa fica com ela. Albrighton. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. O técnico do time da casa vai mexer no time. Januzaj. Alex Hunter. Kettermoe. Olho no Hunter. Gol, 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 gol. Para pular à frente do placar. Caio Ribeiro, a velha história, é um clichê. Eu tenho até vergonha de falar, mas quem não faz, toma. E o time aproveitou a única chance que teve. O técnico mexe no time. Lógico que não está satisfeito com o resultado. Placar aberto neste segundo tempo. Vem substituição no time visitante daqui a pouquinho. Tá sem marcação e ele vai avançando. O Okazaki. Não tá fácil chegar ao empate por aqui. Kasri. Kettermoe. Rodwell. Van Aanholt. E o time visitante vai mexer já já, assim que a bola parar. Alex, ninguém... Olho no Hunter! Pega o goleiro, defesa fantástica! Restam 20 minutos de futebol por aqui. Van Aanholt. Larsson. Beleza de bola enfiada. Daí é meio gol. Aparece muito bem o goleiro. Escanteio devidamente sinalizado pelo bandeirinha. Quando não dá para finalizar, o negócio é tocar a bola mesmo. Drinkwater. Vai partir livre. Vardy. Pegou o goleiro, sensacional. Olha, hoje o ataque vai precisar inventar alguma coisa para bater esse goleiro. Ele tá inspiradíssimo. Mahrez. Não deu pro goleirão. Gol! Eles foram buscar o empate. E a pressão acabou dando resultado, Caio. E olha que eu esperava um jogo equilibrado. Mas praticamente só um time tá atacando. São mais 9 minutos de tempo regulamentar. Olha o Alex Hunter avançando com a bola. Desarme feito. Kasri. Kettermoe. Troca de passes para tentar envolver o adversário. Kasri. Alex Hunter. Defesa. Januzaj. Perdeu a posse de bola.